galera, a gente continua nesta noite maravilhosa, tá aí para vocês, 25 anos de Siriguela, e quem veio comemorar com a gente tá aqui, olha, Luan Santana, para vocês. E aí, como é que tá para você voltando à Fortaleza, que você já faz parte da história da cidade, né? Cara, nós aí de novo, né? Tô muito feliz, cara, muito feliz. Eu sempre fico muito feliz quando eu venho para Fortaleza. Eu sempre digo isso porque, sem dúvida, os meus fãs aqui são diferentes, cara. Eu sinto uma coisa muito boa ao trazer meu show aqui para Fortaleza, ainda mais numa ocasião como essa, que é o aniversário do Siriguela, a primeira vez que eu faço. Então vai ser incrível. Você agora tá preparando uma turnê nova, X, é isso? Exatamente, exatamente. Luan X é o nome da minha nova turnê, que a gente estreia dia 31 no Citibank em São Paulo. Você podia ir para lá, né, cara? Olha, me leve que eu vou. Vambora, vambora. Tá convidado. A gente vai fazer uma noite incrível lá para receber os convidados e para lançar essa turnê, que eu tenho certeza que vai ser uma turnê de muito sucesso, se Deus quiser. Bom demais, você preparou músicas inéditas. Sim, a gente vai estrear algumas músicas nos próximos meses, e inclusive no show, esse show de estreia, a gente vai lançar uma música já. E o que você trouxe aqui pra galera? A gente trouxe o nosso show 1977, é um dos últimos shows que a gente faz com 1977. É esse show que a gente fez 2017 inteiro, ele. Comecinho de 2018, a partir de 31 de dezembro, 31 de... Que mês que a gente tá? Perdido, que segue tiroteio. 31 de março já é o show novo, aí sim. Bacana, eu quero te agradecer, manda pra galera rede social, quem quiser encontrar o Luan Santana. Meu Instagram, arroba Luan Santana, galera que já me segue, eu fico muito feliz. Quem não me segue ainda, fuça aí que você me encontra em todas as redes sociais. E obrigado ao Munch mais uma vez por estar vindo aqui, vocês sempre são muito bem-vindos. Tamo e parabéns junto, pelo novo projeto aí, que não sei se você pode falar ainda, mas logo. Bom. Valeu. Bom demais, não sai do Munch, voltamos já! Por isso todo mundo passa e quem nunca passou vai passar. Já tô dizendo aos meus amigos, calma que eu não vou pirar. Já pirei. Nosso telefone, nosso endereço, nosso apartamento.
só cada medo.